Olá, amigos da Bash Swimming, Bash Cam. Hoje, em nome da Hammerhead e o grande apoio da revista Swim Channel, meus companheiros Daniel Takata, Patrick Winkler, às vésperas do início do terceiro desafio Raia Rápida Piraquê, que acontece neste domingo na piscina do Botafogo e traz grandes equipes mais uma vez ao Brasil, uma disputa sensacional, melhor da velocidade da natação mundial neste domingo. E eu gostaria de abrir com os amigos qual é a expectativa, a importância dessa competição. Começo com você, Daniel. Olha, acho a importância, desde o primeiro Raia Rápida, né? Desde 2012, ele já vem construindo uma tradição, né? Então todo mundo já espera o Raia Rápida a cada ano, né? É um formato que pegou. E eu acho, principalmente, quando a gente compara, por exemplo, com o evento que a gente viu lá em Singapura, que também tinha uma proposta parecida de fazer uma competição em formato diferente, né? É, lá eles não tinham um objetivo muito definido. Eu acho que esse é o grande ponto principal do Raia Rápida, né? Ter o objetivo definido, ter o duelo entre países, né? Que isso empolga o público e também ter, claro, a ação social e tudo que envolve mais, mas é uma grande forma de popularizar a natação. Patrick? Olha, eu sou suspeito para falar, mas o Raia Rápida hoje é um desafio que ele é moldado para a televisão, né? É um produto que foi moldado para a televisão por um programa de aproximadamente uma hora, envolvendo provas de velocidade. E assim como o Daniel falou, os nadadores dos Estados Unidos, África do Sul, França, Austrália comentam sobre o Raia Rápida, eles gostam de vir para o Brasil. Quem conhece a piscina do Botafogo sabe realmente que é um prazer nadar aqui e de uma maneira, digamos, inovadora, como é o desafio Raia Rápida. Eu gostaria de fazer uma observação sobre o que o Daniel falou. Principalmente sobre a competição que aconteceu em Singapura. Diz que a competição foi sensacional, por determinadas coisas, né? Os atletas viajaram de primeira classe, pararam num hotel de 5 estrelas, a premiação de dinheiro era muito boa, mas diz que o formato, a parte organizacional, a transmissão de televisão foi muito acidentada. E aí, em benefício do Raia Rápida, vem dizer, isso aqui é um sucesso. A organização que tem sido feita nesses 2 últimos anos, eu só estive no ano passado, foi sensacional. De novo, a programação realmente é fantástica. E é um diferencial, Patrick. A gente precisa ser dito, porque o Raia Rápida, ele está adiante e muito adiante do Singapore Swim Stars. O Cialdi falando já é realmente um ponto positivo. Mas os atletas que competem, levam isso para os seus países de volta, a gente recebe esse retorno por e-mail, por Facebook, rede social. Então o feedback que todos têm é muito positivo, né? Não é toda hora que você recebe um telefonema do James Magnussen falando que quer nadar de novo, mas não pode devido a uma lesão ou alguma situação. É sensacional. É um carinho até, inclusive, dos nadadores com o pessoal que organiza o evento. Até tem mulheres pleiteando. Ah, né? É verdade. Grandes nadadoras, né? É verdade. Vou até abrir aqui, ó. A gente recebeu solicitações de 10 países já para ter o Raia Rápida feminino. É uma coisa a se pensar. Tomara que aconteça, eu acho que seria bastante positivo. E, aliás, até acho que a natação feminina melhorando, somente na parte da velocidade, eu acho que teria uma boa condição de fazer uma boa figura. Falando em boa figura, a gente tem que dizer também, vamos falar da expectativa da competição, propriamente dito, antes de entrar nas provas individuais. A expectativa da competição, a parte técnica, saindo de uma temporada, que é, vamos dizer assim, seria um fim de temporada, mas não é tão fim assim, porque parece que as competições foram muito próximas. Não te parece, Daniel? Parece sim. Acabamos de sair do Pan Pacífico, o troféu José Finkel. Vários países tiveram competições, campeonato europeu, Copa do Mundo, já tiveram 2 etapas, o recordes mundiais, né? Então os nadadores estão em grande forma, sim. Então a gente vai começar a falar já de cada prova. Vamos falar das provas, então? Então vamos lá, vamos por provas. E aí vamos começar assim, as provas, até para que a gente entenda, o Patrick vai dar rapidamente como funciona o sistema de eliminação para todo o sistema do Raia Rápida. Como funciona? Olha, são 4 nadadores, começa com o nado costas. Quem bater em último na borda está eliminado, né? Ficam 3. Aí na sequência, 4 nadadores de peito, o último a bater eliminado, 4 de borboleta, 4 de crawl. Aí tem o round 2, apenas com os 3 nadadores restantes. O último que chegar na borda também está eliminado. A mesma ficam coisa, 2, vão para a final. Depois tem a grande final, que só tem 2 nadadores na água. E depois tem um descanso e o revezamento 4 por 50 medley. E para que as pessoas entendam, cada nadador que passa por uma fase seguinte, ele ganha uma pontuação, correto? E a equipe no revezamento ganha uma outra pontuação. Ou seja, está em jogo tanto a pontuação para os atletas, como a pontuação para a equipe e principalmente uma bonificação de dinheiro, não é isso? Quanto mais longe você chega, mais grana vale? Exatamente. O campeão individual ganha aproximadamente 10 mil reais, é um dinheiro considerável para a natação internacional. E a soma de pontos tem a individual e a do revezamento, que vale o dobro. E no final da competição, a gente fala sobre o objetivo, né? Existe um país vencedor.
né, o país vencedor, que em 2012 foi os Estados Unidos. E ano passado, Austrália. Austrália. O Brasil nunca ganhou. Vamos ver esse ano. Vamos lá. Nado Costas. Nado Costas. A gente tem, a gente vai ter uma batalha de gigantes aqui, né? O Geir Zandberg já foi campeão mundial de 50 costas. Só que eu acho que quem tem mais condições nesse desafio é o David Plummer, dos Estados Unidos. Ele tá muito bem, foi campeão americano. E, além disso, ele tem um bom final de prova do 100. Ele é vice-campeão mundial. Vice-campeão mundial. Ele tem a especialidade, ele também nada bem os 50 costas. E o Zandberg tem uma dificuldade. Ele parece que deixou de nadar no ano passado, voltou esse ano. A gente não sabe exatamente como está o condicionamento físico dele. Agora, o Guido deve fazer bem. Mas mesmo fazendo bem, eu ainda sou David Plummer. O David Plummer é o mais talentoso dos nadadores que vão competir. Mas quem viu o Guido nadando 4 por 100 medley no fim, que eu sabe que ele tá muito bem, tá no auge, talvez na melhor forma de toda a carreira dele. E eu acho que pros 50 costas o Guido é o favorito. 50 peito, aí abro eu. E eu vou dizer logo, Felipe França de cara, de ponta a ponta. Depois do que eu assisti no Finkel, eu fiquei extremamente impressionado, não só com as performances, mas principalmente com a técnica dele. Ou seja, que é a diferença. Piscina curta, ele não vai ter os fundamentos a seu favor, mas eu gostei muito do que eu vi em Guaratinguetá. Felipe França é o meu favorito para o peito. Para mim também. O Felipe França é o favorito. O Cameron Vanderburg fez grandes tempos esse ano, né? Altos e baixos. Ele teve altos e baixos, exatamente. Ele quase bateu o recorde mundial de 50 peito, né? Mas acho que ele teve algum problema de... Ele tá com uma lesão, me parece que no ombro. De lesão. E o Felipe França tá vindo de um fim que é fabuloso, né? Então eu acho que para mim o Felipe França também. Na ordem. Eu acho que primeiro vai o australiano, depois seria eliminado? É, depois o Alexandrov. Com certeza. E aí, concordo. Duelo Vanderburg, França, acho que da França. De novo, o mais talentoso é o Cameron Vanderburg. Ele tem mais, é o mais talentoso dos quatro. E eu não vejo o Cameron perder há muito tempo. Ele não perde os 50 peito. Há quanto tempo você não vê o Cameron Vanderburg perder a prova dos 50 peito? Mas quem viu. O Felipe França. Né, foi justamente o Felipe França. E o Felipe França, como tem que nadar 3 vezes. Ele fez 2-4 de 200 peito, né? O Felipe França tem tudo para ganhar, ele tá veloz e resistente como nunca. Concordo. Borboleta é com você, abre com você, Patrick. Olha, o Nicolas é um formato de competição que é a cara do Nicolas. Acho que desde quando o Raia Rápida foi inaugurado em 2012, eu pensava, tem a cara de qual atleta brasileiro? Já pensava o Nicolas, é um formato de velocidade, onde tem atletas realmente... nervos da flor da pele. O Nicolas é o grande favorito para essa prova, ganhando inclusive todos os rounds. Concorda, né? Concordo, eu acho que a experiência que o Nicolas traz do ano passado, ele se deu muito bem no ano passado, né? Ele conseguiu segurar quando tinha que segurar e fez um tempo muito bom ali no round final, né? Eu acho que pode ser um duelo bem apertado com o Godson. Eu também concordo, o americano, Eugene Godson. Eu concordo com o Patrick e concordo com o Daniel. Eu acho que o favorito é o Nicolas, mas é muito arriscado. E eu acho que o Godson é um nadador muito perigoso. Acho que vai ser apertado. Perigoso. E eu, fechando o crawl, aí abre comigo. Eu vou, meu favorito é Anthony Ervin, é um nadador muito especialista nessas provas, nesse formato, inclusive, acostumado com diversos esforços. Para mim, o favorito para fechar o crawl é o Anthony Ervin. Olha, eu acho que o Matheus Santana chega no duelo final. Eu acho que ele chega. Olha, essa seria sensacional. Eu acho que o Matheus Santana chega. Apesar de dar melhor a prova dele nos seus 50 metros, eu acho que ele consegue bater o Roland Schoeman pelo fato dele ter um final de prova muito bom. E o Roland Schoeman, ele teve etapas da Copa do Mundo não muito boas. Não, ano o Roland Schoeman não teve um Commonwealth muito bom. As etapas de Copa do Mundo não foram muito boas. Então, mas mesmo assim, o problema é que o Roland Schoeman tem uma tradição de 50 livre muito maior que a do Matheus. O que está do lado do Matheus é a juventude, né? Mas essa indicação de que o Matheus chega longe quer dizer na final contra o Anthony Ervin. Isso mesmo. Mas já seria sensacional. Eu tô com o Matheus desde terça-feira aqui no Raia Rápida. Quando você entra no Botafogo com ele, o porteiro cumprimenta ele, o limpador da piscina, o pessoal que aperta a raia. Ele realmente está em casa, o Matheus Santana. É um item muito forte a favor do Matheus. Mas eu acho que quem é o favorito para ganhar é o Roland Schoeman. Eu acho que na primeira bateria ele vai passar e vai eliminar o australiano sem fazer muito esforço. Deve economizar em velocidade na segunda. Depois vai com tudo ou nada com o Anthony Ervin. O meu favorito é o Roland Schoeman da África do Sul. Vamos para fechar rapidamente o revezamento. No revezamento 4x50 medley, que é o que fecha a competição, cada um vai dar o seu favorito.
Eu só vou dizer o que, que eu falei na própria entrevista coletiva do Raia Rápida. Eu perguntei ao Matheus o que, que ele achava, porque ele vai receber de 3 nadadores que foram medalhistas em campeonatos mundiais, nessas provas, e eu disse para ele: Matheus, você vai receber na frente, você vai conseguir entregar na frente? Ele disse: bom, se eu receber na frente, eu entrego na frente. Ou seja, quem é o seu favorito para o campeonato de 50 metros? Depois dessa resposta, o meu favorito é o Brasil. É bom a gente lembrar... Estados Unidos é perigoso, mas o meu favorito é o Brasil. Raia Rápida é um pouco difícil fazer prognóstico para revezamento por causa desse cansaço que os atletas vão ter. Com certeza, então, com certeza. Ano passado, se a gente lembra, a França foi eliminada em todos os rounds, todos os duelos na primeira rodada. E chegou no revezamento, quase ganhou, né? Então eles estavam mais descansados, né? Então é um pouco difícil arriscar um prognóstico. Mas eu vou com o coach. Eu aposto no Brasil também. Eu aposto no Brasil. Acho que essa equipe do Brasil é a mais forte. Eu concordo, concordo. Eu aposto no Brasil. É, tudo bem, Estados Unidos é bem perigoso. É perigoso, mas é perigoso. Eu aposto no Brasil. Eu tive a oportunidade de conversar com o Guy Hasenberg, né, o gigante que vai abrir costas pela África do Sul. E o África do Sul, eles são bem agressivos, né? Eles até na coletiva falaram que estão aqui para fazer um papel melhor do que a França. O Guy Hasenberg me falou que, teoricamente, a África do Sul é melhor. Ele é medalhista individual. O Cameron é medalhista individual. O Roland Scommel é medalhista individual. E o Julius Orsi também é medalhista individual. É verdade. E eu gostei muito do... E eles vieram realmente para ganhar. Mas depois dessa que o Matheus Santana falou, se pular na frente não perde, tô dando meu voto pro Matheus, Brasil ganha. Tomara que dê tudo certo. Minha gente, esse é o Best Camp. A gente conta com a torcida de vocês, domingo, na TV Globo, hein? Raia Rápida 2014. O nome da Hammerhead. A gente se vê. Até lá. Um abraço, né? Ficou 11h40. Tá bom, tá bom. Faz parte, é especial, pô. São 3 pessoas. Hã? Terminamos.